início estava na companhia de amigos, no dia 8 de julho, bebendo, e logo após isso ele passou na casa da ex-companheira. Ela não estava, e as informações que temos é que ele estava nervoso e teve algumas discussões lá com a filha dela. E após isso ele desapareceu, não foi mais visto. A última vez que foi visto foi lá de frente à Igreja Catedral em Porto Nacional. Depois disso ele não foi mais visto, então a família está sem notícias, a polícia já abriu o inquérito, mas até então não temos nenhuma informação a respeito do paradeiro dele. Não sabemos onde está, não sabemos se está vivo, não sabemos nada do que aconteceu. Após o desaparecimento, uma semana depois, foi feito o boletim de ocorrência e aberto o inquérito policial para investigar o caso. O delegado já ouviu diversas pessoas, mas até então não tem nenhuma pista. Na oitiva dos depoentes não foi possível apurar nenhuma informação mais contundente que levasse a polícia a ter uma linha de investigação. Nós estivemos observando o inquérito e nada ainda. A polícia está aguardando a quebra do sigilo telefônico para ver se a partir de aí aparece algum dado, algum fato novo que leve então a polícia a uma linha de investigação. Até então, o caso consta como desaparecimento e a polícia está investigando, mas não há ainda nenhuma informação maior a respeito do caso. Ele saiu no carro dele, ele estava no carro dele, um Ford Fiesta preto, ano 2003, modelo 2004. Saiu da residência da ex-companheira nesse carro, não sendo mais visto. Alguém que tenha visto Marcos Vinícius, que possa estar entrando em contato aqui com a TV Record ou com a delegacia de Porto Nacional, para estar passando informações do paradeiro dele. Alguém que tenha visto, tenha tido alguma informação de alguma cidade, porventura tiver passado em alguma cidade do interior, tiver passado por algum local, alguém tenha visto, está ligando para a TV ou para a polícia para estar passando essas informações.